Hudson passa metade do campo. Roger Guedes acompanha, são os dois rápidos do Corinthians. Roger Guedes encarou, a marcação perdeu para o Tarik. Melhor para o camisa 5, melhor para o zagueiro da Pantera. Vem pra cobrança o Jean Vitor. Levantou a segunda trave. Opa! Saiu de soco, saiu mal. Tarik pro meio, Hélio! Tarik pro meio, uma pancada na We'll be right back.
sensação.